Quando chega aí, olha só a gente aqui em mais uma missão. Hoje a cantora Fabrícia está gravando o seu primeiro DVD da sua carreira. E aí o nosso Chega Aí ficou sabendo que ela está fazendo assim uma mega produção para este momento. Portanto, a nossa equipe está indo nesse instante para a casa dela. Nós ficamos sabendo através da assessora dela que ela está lá, né, no momento bem intimista, já aí mostrando a expectativa da gravação do DVD. E o Chega Aí vai invadir a casa dela. Vamos chegar sim, sem ser convidados. Mas a gente quer mostrar também esse momento, que eu acredito que seja um momento de muita expectativa, de muita tensão. E a gente vai mostrar toda a pré-produção dessa gravação do DVD. Bom, turma, eu convido você aí do outro lado para vir junto comigo e Chega Aí. Vamos invadir. Invade, bora, isso. Não quero ser escora pra você. Ser o seu step não dá mais. O que você pediu, você vai ter. Meu coração ficou distante, vai. Esperando a hora que você resolva me amar. Será que vai me... Mas me conta, isso é um marco, né? Um momento assim que pra você deve ser o nascimento de mais um filho. É, então, eu já tentei gravar alguns DVDs, né? Eu acho que eu já devo ter feito uns 2 DVDs, a tentativa, né, de fazer. Aí, o que acontece? Um saiu bom de um jeito, saiu ruim de outro, o segundo a mesma coisa. Esse terceiro, que é o primeiro, porque, assim, é o primeiro... Oficial. Isso, projetado, organizado. Então, assim... É, eu não conseguiria nunca fazer um DVD desse sozinha. Os outros eu tentei fazer só. E realmente, assim, você começa a entender que só você não é nada. Você tem que ter o cara que cuida da luz, o cara que cuida da filmagem. Quando você vai querer fazer tudo sozinho, não funciona. E eu tô super feliz. Eu tô super feliz de estar aqui no Maranhão fazendo isso. Entendeu? É, eu acho importante. Vai ser um marco. Porque todo mundo vai ter que começar a fazer, né? Poxa. A gente fica muito brincando, né? A gente fica... Saiando. É. Eu acho que agora é a hora de começar a fazer sério. O Maranhão tem, sim, grandes talentos, tem grandes profissionais. E a gente tem que mostrar isso para todo mundo, né? Então, vamos lá. Carolzinha, você vai ver hoje o negócio funcionar. Ai, minha segura... Preparou de especial, porque assim, eu fico imaginando como é selecionar o que você vai apresentar em palco. É difícil? Você pensou em quê? Então assim, eu sou muito eclética, gosto de me colocar no lugar das pessoas e isso me ajuda a fazer meu repertório. Então assim, o que a galera gosta de ouvir, o que eles me pedem, eu acabo adequando. Eu sou alucinada, existe uma coisa que eu sou alucinada pelo axé. Minha mãe é baiana, eu fui criada ouvindo aquilo ali, então me apaixonei. Dendê na veia. Tem dendê na minha veia. Então, assim, eu nunca quis desistir de levantar essa bandeira do axé. Mas como eu tenho esse lado eclético, o que eu faço? Eu pego um pouquinho de sertanejo, as que eu gosto, que junta com o que a galera gosta, pego o sertanejo, eu pego o forró, eu pego o pop e eu saio fazendo aquele caldeirão. Aquela levada. Exatamente. Eita. Boto a percussão no meio. Então, eu acho que esse é o segredo. Gente, agora chegou o momento de a gente falar de algo que vai deixar a gente triste. Martins.
Ela trouxe até esse papel pra mim. Pra que eu possa chegar até o final da pergunta. Despedida, Fabrícia. Gente, não é despedida. Assim, é e não é. Bandido, né? É ou não é? Sabe quando ele é aquele homem é bandido? É. Eu senti uma pitada dessa bandidice. Me diga, vai nos deixar? Temporariamente. Amenizou. Pronto. É, eu digo pra todo mundo que eu vou passar uma temporada fora, né? E vou atrás dos meus sonhos. Que são? Mostrar minha música além Maranhão, além Piauí, além Tocantins, além Pará. Eu acho que eu já dei meu recado nesses estados. Eu acho que eu posso acrescentar, eu posso... Existem muitas coisas na minha música que as pessoas têm que conhecer, né? Existe uma história de vida minha que eu acho que muitas mulheres têm que conhecer. Então, eu acho que essa é uma missão. Eu já passei muitas coisas que eu ficava me perguntando assim, por quê, por quê, por quê? Eu acho que hoje eu entendo por quê. Eu passei por elas, sofri, chorei, me levantei, tô bem, tô fazendo o que eu gosto, tenho uma família maravilhosa, amo a música, tô cercada de pessoas assim que querem colocar meu trabalho pra cima, mas um dia eu pensei que isso não fosse acontecer. Então, eu acho que eu tenho que falar isso para muitas pessoas, porque várias chegam onde eu cheguei e pensam assim, cara, não vai dar, vou desistir, desistem, né? E eu acho que eu tenho que dizer para todo mundo que não é assim, que a gente está no fundo do buraco e tem que cavar e fazer areia, ser aliada da gente e levantar, e levantar, e levantar. E foi assim comigo, e eu acho que eu tenho que falar isso para as pessoas. Bom, gente, é isso, né? Vamos lá, expectativa boa. Bom, o que Chega Aí já pode te desejar é que, menina, você tem um brilho no olho que é tão gostoso de ver, porque a gente vê que você tem fome, assim, você tem sede, sabe? Você quer, você vai, você assim, é danada. Não vou te borrar, não vou. Mas eu quero te desejar tanta sorte, assim, tanta luz nesse momento, porque ele é seu, ele é todo seu. E eu sei que você vai longe, eu sei, a gente sente quando a pessoa está indo na veia. Volta ao papel. Ha! Agora o papel é dela. Então eu quero te desejar tudo de bom nesse dia, que ele seja assim realmente um marco, assim como a gente já está aqui profetizando, que ele seja mesmo um marco e que ele te leve assim para longe, tua música seja ouvida até onde Deus deixa chegar. Vai lá, arrasa. Arrasa. Não tem problema nenhum se eu voltar. Eu tentei, entendeu? Pode ser que eu venha e volte arrastando a cachorrinha. Né? Por que não? Mas volta, a terra é sua. Mas eu tentei. É isso que importa, é você tentar. Né? Nossa. E é isso que eu vou fazer. Delícia, gente. Chega aí. Bom, gente, já estamos aqui na Nix, local escolhido pela Fabrícia para gravar o DVD. E aí a gente vai ver como é que tá a montagem lá dentro, como é que tá a correria, como é que tá essa pré-produção. E vamos lá, chega aí, simbora. Bom, gente, nós estamos aqui ao lado do Nestor Madri, que é o diretor desse projeto, né? Como é que foi conceber tudo isso, Nestor? Olha, na realidade foi muito fácil. Por quê? Porque eu tive o convite da Fabrícia de me incorporar ao trabalho para desenvolver durante esse ano um novo projeto como produtor, como diretor, mas logicamente tem sempre uma transição. Essa transição seria esse show, que eu tive a sorte de que seja um DVD.
Então, eu aproveitei, Fabrícia para mim é uma artista pronta, né? Acredito que o que eu fiz foi apenas dar um formato estético, não sei se diferente, mas um pouquinho mais adaptado ao que ela quer. Porque normalmente a estrela é o público, sempre, sempre será. Mas sempre tem um dia que o artista pode se dar esse presente, né? De fazer uma coisa assim. E foi isso que eu fiz. Eu só modifiquei um pouco o que já está. Cara, você hoje não podia faltar nessa noite, né? Tua história com a de Fabrícia de vez em quando se entrelaça de uma forma sensacional. É, ela cantava na banda Ilha, eu já tinha um sambaue na época, né? Aí depois ela passou uns 2 anos sem cantar e voltou, e quando ela voltou já cantando na minha banda. A gente fazia no Pia um acústico, era muito legal. Inclusive era aqui o Pia. Obrigado, isso. Olha só.